Olá pessoal, resolvemos voltar ao local das últimas aparições da criatura das trevas, a saber, o lobisomem. Resolvemos derrubar os limites de nosso terreno, derrubar a cerca, reconstruir novamente aquilo que foi destruído e iremos preparar uma armadilha para esta criatura das trevas. Resolvemos manter a câmera baixa porque, como eu falei a vocês em vídeos anteriores, este local costuma ser frequentado por pessoas que procuram esconder-se de alguma forma, tanto durante os dias como durante as noites, e muitos não gostariam de saber da possibilidade de estar sendo filmados, pessoal. Continua no próximo vídeo.